Então tá, vamos pegar agora esse ponto de luz em cima da cozinha para ver como é que funciona, pessoal. Aqui, ó. Vamos pegar esse aqui, ó. Corredor. Corredor, tá. Está no corredor. Então vamos marcar aqui. Vamos pegar aqui o desenho sempre nessa posição. Então nós temos o quê? A cozinha está aqui, né? É, tudo bem. Uma tubulação vindo para cá. De uma polegada. Daqui para cá. Beleza. Vou marcar aqui. Vamos ver o restante. Vamos ver essa aqui, ó. Pra onde que vai? Acho que talvez vá lá pra rua. Vai na rua, vai lá na rua dar uma olhada aqui. Aqui na rua. Ok, mais um ponto descoberto aqui, pessoal. Aqui, ó. Vem direto aqui, né? Uma tubulação de uma polegada para a área de serviço aqui, né? Nós temos na área de fora aqui da cozinha, uma área de serviço. Tubulaçãozinha ligando para lá, ok? Vamos continuar. Vamos ver essa outra aqui que tem aqui. Bom, pessoal, então essa tubulação chegou aqui, ó. Saiu por cima e chegou por baixo, né? Vai ser bom de passar fio aqui, né? Vamos marcar então, vamos marcar. Nunca imaginei que ia ser assim, né, cara? Mas tudo bem. Bom, aqui é o seguinte, ó. Aqui, ó. Nós vamos marcar assim, quer ver, ó? Vamos marcar assim, ó. Aqui nós estamos na cozinha. Isso aqui tá vindo pro muro, ó. Tá? Tá vindo pro muro. Uma tubulação de uma polegada vindo pro muro aqui, tá? O muro tem um desenho, depois eu vou mostrar pra vocês, tá? Mas ele saiu aqui, né, nessa tubulação aqui, ó. Então vamos fazer assim, quer ver? Então, pessoal, olha só. Isso aqui tá vindo lá da cozinha, né? Eu até fiz um desenho que era por baixo aqui, mas na verdade vem por baixo, vai por cima, é uma bagunça geral, tá? E tá vindo aqui, ó. Certo? Tá vindo aqui, ó. Alimenta aqui. E aqui alimenta todas as caixinhas do lado, tá? Nós temos várias tomadas aqui no muro para alimentação de cerca elétrica e tal. Mas aqui é um ponto que tá vindo daqui, tá? Desse ponto aqui. Aqui é um desenho que eu tenho um pouquinho mais completo. Eu até fiz para vocês como é que funciona, né? Mas esse aqui é feito na obra mesmo, né? Eu fiz maior aqui na obra para poder não ficar tanto aglomerado o negócio aqui, né? Certo? Mas aqui tá indo lá pro muro, tá? Certo? Aí você tá vendo como é que seria, que é o muro, né? A cozinha e uma tubulação vindo para cá, onde está vindo aqui, tá vendo, né? Tá vendo ela aqui, tá vendo saída para a esquerda, tá vendo saída para a direita. Beleza. Pessoal, é o seguinte, aqui nós sabemos que esse ponto de luz é obrigado a ter uma conexão com a luz de teto, né? Senão a coisa não funciona. Só que lá tá tudo cheio de eletroduto, cara, trancando, tá? Então, a gente sabe que tá saindo lá porque tá fazendo barulho lá já, tá? Ó. Certo? Tá caindo até pó lá, tá? Então nós vamos desenhar no projeto isso aqui. E vai vir a ligação aqui, ó. Certo? Um interruptor na porta aqui, né? De controle da lâmpada, certo? Vamos aproveitar, cara. Vamos aproveitar esse embalo. Já vamos ver aquele lá também. Bom, aqui nós temos uma saída para a rua. Uma saída para cá. Então, são duas tubulações interligadas e mais uma de fora lá, né? Duas tubulações, não. Duas caixinhas, né? Vamos ver o mais importante, que é isso aqui, ó. Provavelmente é para sair no teto lá, né? Ó, é mais uma caixinha que a gente não consegue ver, né? Mais um eletroduto que a gente não consegue ver lá. Tem que limpar todas as caixinhas, né? Isso aí, o cara que vai instalar
Primeira coisa que vai fazer é limpar todas as caixinhas primeiro, né? Limpa, tira a massa, corta tudo certinho, porque senão fica difícil. Mas tudo bem, vamos lá, vamos marcar no projeto que interessa para nós, é o projeto aqui. A gente já sabe, então, que aqui nós temos um interruptor. Não é aqui, né? Aqui, né? Aqui nós temos um interruptor. Vamos botar assim mesmo. E ele vem aqui, ó. E aqui também tem uma tomada média do lado, que também interliga aqui. E do lado de fora tem um ponto, cara, que eu vou colocar como tomada, mas provavelmente é a campainha, tá? Ou não, né? Ou talvez um interruptor, né? O interruptor que vai controlar a lâmpada de fora também, pode ser? Eu acho, né, que isso daqui vai ser uma tomada dupla, porque ele desce aqui. Ah, porque tem uma lâmpada aqui fora. Essa aqui liga pra cá, ó. Essa liga pra cá. Isso que eu tô achando aqui. Então, aqui pode ser uma tomada dupla, tá claro? Um interruptor duplo, isso, né? É, aqui pode ser um interruptor duplo e aí o retorno vai ter que vir por aqui, ó. Porque não tem ligação daqui pra cá, né? Certo? E aí tem que ver também que tem vários pontos, tem mais pontos lá fora, né? Agora, aqueles pontos de fora lá, aqueles pontos que tem lá fora, nós temos esse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui. Esse aqui, tá? Que, de repente, não é ponto de iluminação, tá, pessoal? Tá lá a caixinha de teto. Às vezes, tá ligado na caixinha de comunicação para ligar a câmera, né? Entendeu? Pode não ser, não quer dizer necessariamente que seja. Claro que é fácil de verificar, só nós ir lá depois e ver se tem saída para cá, se ela está interligada com a elétrica. Se ela não tiver interligada com a elétrica, provavelmente ela está vindo na caixinha de comunicação. Aí para o cara ligar uma câmera aqui, ligar uma câmera aqui, uma câmera ali, certo? Então, pessoal, fechamos essa parte aqui. Vamos dar mais uma olhada para frente. Esse interruptor aqui provavelmente vai controlar. Podia pegar lá. É. Provavelmente esse interruptor aqui da cozinha vai controlar também essa lâmpada da lavanderia. Vai ser interruptor duplo aqui também, tá? Você tem que desenhar aqui no projeto também. Esse interruptor que está aqui na cozinha, provavelmente é duplo, tá? Certo? Um para controlar essa lâmpada e outro para controlar aquela lâmpada lá. O retorno vem por aqui também. Certo? E aí nós temos que encontrar, pessoal, as tomadas de fora aqui agora também, tá? As tomadas de fora aqui. Vamos dar uma olhadinha nas tomadas de fora aqui. Aqui, muito simples, né, cara? Aqui liga para o lado. Aqui é lavanderia, tá, pessoal? Lavanderia. Para cima não tem nada. Para cima não tem nada. Tem uma saída aqui, ó. Vamos ver para onde que vai isso aqui. Liga aqui nessa caixinha de cima. Então nós temos três saídas aqui. E essa aqui vai para onde? Está saindo aqui na laje, cara. Você não vai conseguir ver nada, porque olha só o tanto de massa que tem lá, né? Certo? Mas tá bom. Já descobrimos tudo aqui. Tá? Vamos desenhar então. Então, pessoal, nós temos aqui quantas tomadas aqui? Nós temos duas baixas, né? Duas médias. Duas médias. Duas tomadas médias. E uma tomada alta aqui. Uma tomada alta. Elas estão todas interligadas, tá? E elas estão vindo para cá. Então a alimentação dessa tomada é obrigada a vir por aqui, ó, tá? Ela vem por aqui, né? Do quadro ela vem para cá. Alimenta essas tomadas, alimenta essa iluminação, né? O retorno tem que vir por aqui também. Então aqui vai ser uma salada aqui para o eletricista depois, né? Eles podiam ter vindo com a tubulação da cozinha, também, né? Sabe, por lá. Eles podiam ter feito diferente aqui. Essa ligação ficou estranha, né, cara? Mas é o que está aqui, né? Nós estamos fazendo, nós estamos reproduzindo no papel o que nós estamos encontrando na vida real aqui, tá? Então, como é que faz a instalação elétrica de uma casa? Planta baixa, esquematiza, aí você dimensiona o circuito, já sabe quanto tempo mais ou menos vai levar de serviço. E se você tirar as medidas com o guia, também você já pode ver, passar a relação de material para o cliente também, né? Pessoal, vou começar a marcar aqui os quartos agora aqui também, tá? Os dois dormitórios, tem o banheiro, a cozinha. A banheira, não, tem os dois dormitórios e tem o banheiro para a gente terminar, né? Começando por aqui, vamos ver como é que tá essas ligações aqui, tá? Muitas ligações aqui são de antena, né? Ou internet. Vamos ver como é que tá. Ó, sai ali, tá? Não tem nenhuma chegada, então ela liga para cá. Aqui ela liga para o lado aqui, ó. Ela tá aqui, ó. Escondida aqui, ó. Entendeu? Tá, sai aqui. Aqui ela tem uma saída para baixo. Vamos ver para onde que vai. Que aqui, beleza, chegou. Mas nós temos uma para cima e tem uma para baixo, cara.
Bom, pessoal, essa de baixo aqui, ó, não tá saindo lugar nenhum, cara. Ela tá travada, ela foi quase 10 metros de guia. A caixa tá logo ali do lado, né? Então, eu vou tirar fora aqui, cara. Tá? Ela liga aqui, liga lá, até porque isso aqui eu acho que é antena, tá? Essa parte aqui deve ser antena. Só que nós temos que ter uma elétrica aqui. E aqui nós temos uma ligação que vem de cima. Vamos ver para onde que vai isso aqui, ó. Provavelmente vai na caixinha de teto, né? Vamos ver. É isso aí. Então, fechado. Então tá, vamos lá. Nós estamos nesse quarto aqui, a porta tá ali, e aqui tem uma caixinha média altura. Média altura. Ele liga aqui, ó. Tá? E aí nós temos várias caixinhas, tem mais uma aqui, né? Vamos colocar mais uma aqui então, que é de elétrica, tá? Ó, mais uma de elétrica aqui, tá? Fechou. O outro aqui provavelmente é a antena. Vamos pro próximo ponto. Bom, mais um ponto de uma caixinha que provavelmente é tomada aqui. Colocamos o guia. Já escutamos um barulho lá em cima na caixinha de teto, tá? Não vamos abrir lá, não vamos limpar. Nós já demos uma limpada em quase tudo aqui. Aqui nós temos um ar-condicionado, tomada alta. E também nós temos aqui, ó, uma tomada média, né? E ela vem direto pra cá, ó, tá? Pra cá, ó. Essa aqui do ar-condicionado vai direto pro quadro, né? Direto pro quadro. Essa do ar-condicionado vai direto pro quadro. E essa de baixo aqui, ela tá indo para essa caixinha de luz. É tomada, tá, pessoal? Ponto de tomada aqui, ó. Fechou. Vamos ver os outros. Vamos ver os outros lados. Vamos ver isso aqui para onde vai. Ó. Caixinha de luz também. Caixinha de luz do teto. Tomada média altura. Vindo aqui, ó, tá? Mais uma tomada aqui. Fechou. Vamos pegar aqui. Vem pro lado. Vem pro lado. Fechou. Ah, vai por tudo, né? Vai embora, né? Vamos ver. Tá, beleza. Foi lá. Então aqui, interliga aqui. Aqui interliga aqui. E aqui vai pra cima, provavelmente pra caixinha de teto também, tá? Então aqui vai descer interruptor e tomada aqui. Ok, pessoal, então fechado aqui, vamos desenhar. Aqui nós temos interruptor, né? Interruptor aqui, que liga aqui. E temos duas tomadas aqui, ó. Todas as tomadas aqui, média altura, né? Certo? E aí essa aqui liga aqui e liga lá, tá? Então vai descer o circuito aqui para o interruptor, tomada e tomada, certo? Fechado esse dormitório aqui. Aqui nós temos aqui um ponto, ó, uma caixinha, vamos ver o que ela faz aqui. Talvez ela ligue essa lâmpada no corredor, né? Vamos ver como é que ela está aqui. Não, não, ela vai para o banheiro aqui só, tá? Ela só tem uma saída para o banheiro aqui, ó. Então aqui no banheiro ela saiu aqui, aquela do corredor, né? Então nós temos que desenhar depois aquela caixinha lá, né, cara? Depois não podemos esquecer de desenhar aquela caixinha lá. E ela vai sair aqui, no, aqui. Aqui nós temos uma saída que vai pro lado aqui. Ó, sai aqui, ó. Tá, interligação aqui. E essa subida aqui, cara. Vamos ver pra onde que ela vai. Provavelmente caixinha de teto do banheiro lá, né? Vai cair sujeira, ó. Saiu lá. Aí vai sujeira. Vai pra cá. Dá pra ver? Tá. É isso aí, caixinha de teto. Vai pra cima aqui, ó. Tá? Interliga. Depois nós temos uma outra saidinha que vem pra baixo aqui, né? Ó, tudo cheio de massa. Não quer ir de jeito nenhum, mas é o que vem aqui, né, cara? É, cheio de massa aí dentro aí. Não vamos esquentar a cabeça, não. Ó, aqui nós temos uma caixinha. Pode ser uma tomada que vai aqui, pode ser um interruptor que liga, né? Aqui, o detalhe é que isso aqui está vindo aqui, né? Na caixinha de... Pois é, nós temos que ver a alimentação que vem daqui. Provavelmente nós temos que checar essa alimentação, cara. Ela vem do corredor. Ela vem para cá.
Mas aqui tem que chegar a alimentação. Não tem alimentação nessa iluminação, tá? Nós temos que dar uma checada nisso aqui também. Nós temos coisa para checar aqui ainda, tá? Tem que ter interligação também entre eles, tá? Nós vamos ter que subir aqui nessas caixinhas de teto, dar uma olhadinha nessa interligação, cara. Mas vamos terminar essa parte aqui, ó. Banheiro aqui, ó. Aqui nós temos quantas caixinhas aqui? Duas, três caixinhas aqui? Quatro. Tá, três aqui. Aqui é o interruptor aqui do lado. Tá, inclusive o interruptor está ligado aqui, né? Aqui. Depois aqui nós temos mais uma caixinha baixa e uma caixa alta, que tem três caixas aqui, cara, de tomada nessa parte da pia aqui, provavelmente da iluminação, tá? E todas elas estão interligadas aqui, né? Tá? Todas elas estão interligadas aqui. Depois nós vamos desenhar melhor no papel, mas todas elas estão vindo aqui e vão pegar alimentação desse ponto de luz do teto aqui do banheiro. Ok? Fechado então. Fechamos então essa tubulação aqui toda, tá? Temos que ver a interligação. Vamos ver a interligação agora, cara. Acho que vamos pegar a interligação agora aqui. Tem duas na real, tá? Não, uma que vem daqui. Não. Aí que vem daí é essa 3 quartos aqui, ó. Nós temos três tubulações aqui. Vamos pegar essa aqui primeiro. Vamos ver onde é que ela vai sair aqui, tá? Quarto? Pegou? Câmera pegou? Ok, então beleza. Nós temos o quarto. Então já tem. Depois eu vou desenhar lá. Bom, pessoal, já sabemos então que tem como chegar a alimentação aqui, né? Tá vindo do quarto da frente ali. Agora vamos ver essa outra tubulação para ver onde é que vai. Corredor. Tranquilo. Então fechou. Então fechou. Então. O que que desenhou aqui? Ligação aí. Ele já fez a ligação aqui, né, pessoal? Aqui é uma ligaçãozinha que vem aqui, ó. Aqui desse dormitório da frente. E tem uma ligação que vem aqui, né? Certo? Ele fez aqui o risco aqui, ó, né? Então tem mais ligação do que precisa, né? Tem ligação tanto daqui como daqui. Ele pode escolher vir por aqui. Tranquilo. Aí é questão de como que você vai instalar depois. Vamos ver se vamos conversar depois sobre isso aqui, tá? Fechou aqui, né? Porque aqui nós já temos alimentação também aqui, não tem? Onde é que vem a alimentação daqui? Não tem. Não tem nada, né? Ó, tem que pegar a alimentação daqui também. Vamos ver a alimentação desse quarto aqui, pessoal, que a gente não chegou. Nós temos saída para tomada, tá vendo? Interruptor. Mas onde é que está a alimentação que vem do quadro para cá? Tem que ligar em alguma caixa, tem que ter ligação para cá. Vamos verificar isso aqui, não adianta passar para frente. Saiu aqui, por exemplo. Então, beleza, então tá bom. Então, isso aqui, a alimentação daqui vem. Aqui, ó. Tá? Então, fechou essa alimentação ali também. Bom, pessoal, nós estamos aqui no dormitório, então, da frente. Vamos verificar esse interruptor aqui. Como é que tá essa ligação? Provavelmente, né, cara? Com medo de praxe, né? Ele tem que ir lá pra caixinha de luz de teto. Vamos ver se tá funcionando, né? Aham. Tá lá, já. Eu não vou ficar se batendo muito. A gente já viu que saiu lá. Vamos desenhar daqui a pouco. Vamos pegar essas tomadas aqui também. Aqui, ó. Perto também. Então tá. Então aqui é o seguinte, ó. Aqui é o seguinte, ó. Aqui vai no teto. Aqui tem uma saída lateral que vai vir aqui. Ó. E aqui vai vir aqui. Pronto. Não tem mais saída nenhuma, né? Só tem uma chegada de eletroduto aqui. Aqui só tem uma chegada e saída e aí vai para lá. Vamos desenhar. Então aqui, ó, aqui nós temos o interruptor que está ligado aqui, né? Certo? Iluminação de teto. Depois nós temos uma tomada aqui que está ligado lá. E nós temos mais quantas tomadas? Mais duas, né? Mais duas tomadas. Próximo ao ar-condicionado aqui, cara. Só que é tomada baixa, né? Tomada baixa, certo? Média.
É, aqui são tomadas médias, né? Elas vão vir aqui e elas interligam aqui, ó. Certo? Estão interligadas aqui. Beleza, então. Então, fechamos também, pessoal, a tubulação desse dormitório aqui, tá? O que está faltando? Aqui dentro praticamente acabou, né? O banheiro nós já fizemos aquele dormitório lá, já fizemos a cozinha aqui. É, nós temos duas tomadas aqui que não sabemos de onde é que vem, né? Vamos descobrir de onde é que vem essas duas tomadas, então, aqui. Bom, vamos lá, então. Vamos fechar essas duas caixinhas. Provavelmente elas estão interligadas aqui e vai para o teto, ó. Olha só. Vamos ver. Vê se sai sujeira lá, não. Será que tá aqui fora? Dá uma escutada ali, tá ali fora. Então, pessoal, aqui tá saindo essa tubulação, saindo da rua lá, tá? Vamos ver como é que tá essa ligação aqui também. Vamos ver como é que tá essa ligação aqui. Ó, liga pro lado, né? Tem uma tomada externa. É, tem duas, vamos ver aqui. Então essa tá indo pra rua, quer? Certo? É isso, né? Saiu lá, né? Sim. Saiu lá. Então, pessoal, aqui, ó, essa caixinha liga aqui, liga lá na lajezinha, lá na... Aqui, né? Isso, nessa beirada aí, ó. Liga ali. E aí tá alimentando aquelas duas tomadas de fora também. Não, essa tá vindo aqui. Essa aí. Aí e tem a mais. Tá vindo aqui, que a gente não fez. Ah, tá. Então aqui a alimentação vem daqui. Tá, beleza. Tranquilo. Essa aí tá indo pra onde será, né? Tá indo naquele ponto de luz que a gente fez, ó. Ah, tá ligado lá, né? Tá tomado lá de lá, tá tomado lá de cá. Nós temos aqui então uma caixinha aqui, média altura. Tem duas, né? Isso. E outra aqui. Essa aqui liga pra fora. Então ela tá interligando aqui. Isso aqui tá ligando aqui, né? A caixinha de fora aqui. Falta a iluminação dela, né? E aqui nós temos mais uma tubulação, cara. Que ela liga dessa caixinha de luz do teto da sala. Liga nessa tomada, liga naquela lá. E também tem uma aqui pro lado de cá, pro lado de fora também. Certo? Então tá fechado aqui. Nós temos que ver essas ligações aqui agora. Onde é que vem a alimentação daqui, né? Como é que vai alimentar essas tomadas? Tem que estar ligado aqui, né? Tem que ter alguma ligação aqui. Bom, pessoal, aqui na parte de fora nós temos então esse beiral, né? A alimentação vai lá na cozinha. E aí nós colocamos o guia aqui nessa tubulação, olha só. Ela ligou lá na ponta, lá, tá? Então aquele ponto de iluminação lá na ponta, lá. Vamos tirar aqui. E vamos ver o restante, cara. Então nós temos essa saída. Vamos ver essa outra aqui agora. Saiu onde? Onde? No teto? Então beleza, saiu. Aí a iluminação que chega, então. Então tá, então vamos lá. Olha só. Então beleza, galera, só a alimentação desse ponto aqui vem da caixinha de luz de teto da cozinha, né? Alimenta aqui, vai alimentar várias tomadas, tomada de garagem, né? Então vamos lá, isso aqui vem aqui, certo? Essa alimentação vem pra cá e nós temos uma outra alimentação pra cá, né? Tranquilo? Pessoal, olha só, aqui o cara coloca sensor para essa iluminação. Esse retorno dessa iluminação aqui de fora, ele vai ter que vir. Ele vai ter que vir da onde aqui? Daqui, né? Certo? Essa iluminação aqui. Então, além disso, tem a iluminação desse ponto também aqui, ó. Então aqui a Letícia vai se bater um pouco com os retornos, tá? Tem que ficar esperto com relação ao retorno. Porque olha só, esse ponto de luz, esse ponto de luz e esse ponto de luz, o controle dele é feito aqui, ó. Então você vai ter que ter mais um, ou você coloca três teclas aqui, e aí você coloca a iluminação separada e coloca outra iluminação aqui, ou você coloca tudo junto, né? É, se fosse tudo junto, aí seria duplo só. Agora, se colocar um para a área de serviço e essas duas aqui como iluminação externa dos fundos, vai ter que ter três teclas no interruptor, porque uma delas vai comandar essa lâmpada aqui, né? Temos esse conjunto, esse aqui lá fora das pontas e mais esse aqui. Então, ou duplo ou... triplo, depende do cliente, depende do que você vai fazer aqui, tá? A alimentação dessa tomada, então, desse canto, vem daqui. E a tomada de fora da garagem aqui também vem desse mesmo ponto aqui. Então, fechou essa parte aqui também, tá? Saiu, né? Mas tem mais uma chegada aí, não tem?
Tu viu onde é que saiu, né? Então tá, saiu lá na frente. Essa aqui tá indo pra lá. Vamos dar uma olhadinha lá que tem mais uma tubulação lá, cara. Vai o guia todo, não para mais? Saiu aí. Agora começou a bater. Então tá, então fechou. Então, volta aqui pra mim. Ok, galera, então aqui é uma tubulação extra que ele deixou, né? Controlando também aquele ponto de luz dos fundos lá. Uma vantagem que teria isso aí, tá? Uma vantagem que teria isso aí é um controle único para toda a iluminação externa da casa, tá? Seria uma vantagem. Porque senão não precisaria daquela tubulação, né? Uma vez você pode ter um controle de iluminação da frente, controle de iluminação de trás, e lá ainda você personalizar, né? Colocar a lavanderia separada das duas pontas. Pessoal, é isso aí que temos de tubulação. A gente acabou aqui a tubulação dessa casa, né? Então a gente sabe que aqui nós temos uma tubulação que vem aqui. Ó, que liga aqui, como eu falei para vocês, para personalizar. E outra que liga aqui, né? Certo? E aqui tá ligado na caixinha de luz da sala, que por sua vez vai pegar controle de interruptor, no caso, né? Dessa iluminação por aqui, certo? Então essa riscaceira que tá aqui é o roteamento de tubulação que o construtor fez aqui nessa casa, tá? Baseado nisso aqui, a gente vai fazer o dimensionamento dos circuitos agora. Vamos ver quantos disjuntor vai ser utilizado, quantos circuitos, né? Como que vai funcionar o controle dessa casa aqui, tá? Tomada, circuito de tomada, circuito de chuveiro, circuito de ar-condicionado e circuito de iluminação, tanto de área externa quanto de área interna, né? Tranquilo, pessoal. Então terminamos ali a parte de identificação da tubulação. E aqui fora, cara, olha só como é que nós temos aqui, ó. Aqui o poste, tá? Aqui nós temos uma caixinha, cara, que tá ruim de você ver aqui, deixa eu ver. É, tá ruim de tirar essa... Tá ruim de tirar essa tampinha, tá muito cheio de massa aqui em cima, tá? Mas aqui tem uma caixinha de aterramento, caixinha de inspeção do aterramento. Esse eletroduto, tá? Lá da rua vai vir o eletroduto, que provavelmente é esse aqui, ó. Deixa eu ver qual deles aqui, ó. Nós temos esse aqui indo pra lá. É, um desses eletrodutos aqui, pessoal. Um desses eletrodutos aqui tá indo lá pro quadro, tá? Nós temos dois eletrodutos aqui, né? Um eletroduto é da elétrica, que vai entrar subterrâneo. O cabo tem que ser do tipo EPR, tá? Que vai entrar aqui. Cabo de 1 kV. E nós temos mais um eletroduto desse aqui, que está jogado no chão, você está vendo aí, que é da parte de antena, da parte de entrada de internet, tá? Também vai entrar pelo poste e vai subir lá para alimentação da rua, tá? Certo? Pessoal, aqui eu vou chamar a atenção para vocês para um detalhe bastante importante aqui, tá? A concessionária local nossa aqui não permite fazer o esquema TNS, digamos assim. Por quê? Porque lá na frente tem um barramento de terra no quadro, né? No quadro de medição. Só que esse barramento de terra, eu não posso sair com o condutor daquele barramento e levar para dentro do quadro lá, que seria o correto, tá? Na minha opinião. Por quê? Porque ao invés de eu colocar um aterramento só aqui, uma haste de aterramento aqui, eu colocaria, por exemplo, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, aqui na frente aqui, eu colocaria 3 ou 4 hastes aqui na frente de aterramento, separados 3 metros uma da outra aqui, tá? Então, pessoal, colocando aqui 3 hastes de aterramento, cara, você podia fazer o aterramento aqui na frente da casa aqui, ó. É até um lugar bom para fazer o aterramento, porque aqui tem a fossa, né? Essa parte de fossa normalmente tem bastante umidade, tá? Então é o local ideal para o aterramento aqui, ó. Então, poderia ser feito 3 hastes de aterramento aqui, né? 3 metros de distância. Cabo nu de 25 milímetros, para interligação das hastes, tá? Pode ser 25 milímetros. Interligaria na haste de inspeção do QM aqui. Fazia um aterramento único. O cabo já está chegando aqui no barramento do medidor, né? E dali você sairia para dentro da residência. Mas como a concessionária não permite isso, cara, o que você vai ter que fazer aqui? Você pode interligar esse aterramento todo aqui, interliga esse aterramento todo aqui e joga um condutor terra daqui para dentro, tá? Pode interligar inclusive o cabo do aterramento da concessionária também, tá? Interliga todo o aterramento aqui. E aí leva um cabo de 10 milímetros, no caso se a entrada for 10 milímetros, 10 milímetros lá pro quadro de distribuição. E aí você tem o teu sistema de aterramento também feito a partir desse ponto aqui, tá? Tranquilo? Então esse é um ponto bacana, pessoal, tá? O aterramento tem que ser feito aqui, tá? Joga aqui e leva os cabos para dentro do quadro junto. A fase, o neutro
e o condutor de proteção, condutor terra. Ou então, se for duas fases, né? No caso aqui, uma rede monofásica, é uma fase e o neutro. Tem lugares que é 127, tem lugares que é 220. No nosso caso aqui, é 220 volts, uma fase e um neutro, sistema monofásico, ok? Ok, pessoal, terminamos então o roteamento dessa tubulação. O que tu achou, Gustavo, desse trabalho aí? É, realmente vai ter um pouco de trabalho do eletricista passar ali, principalmente a parte de iluminação, né? Que ali de retorno, essas coisas assim, então meio complicado. Até a gente, eu vou fazer a parte ali no AutoCAD, a parte de iluminação, todos passando a ação, e vai ser realmente difícil, a gente vai ter que entender bem, vai ter que bater a cabeça, né? Porque realmente ali, passar principalmente os retornos ali de trás, né? Que estão uma embolaceira ali, a gente vai ter que pensar um pouquinho. Mas a gente vai ter um tempo, né, de pensar sobre isso. Agora, o eletricista que eu vou fazer vai sofrer um pouco mais. Pessoal, o que ele está falando aqui, que ele vai se propor, então, a fazer um material, tá? A partir disso aqui, o material com o roteamento da tubulação, da instalação elétrica, dos circuitos, né? O número de circuitos que vai ser utilizado aqui. É claro, pessoal, que na prática, tá? No dia a dia, se eu for como eletricista vindo aqui instalar essa casa aqui, eu mais ou menos já sei o que eu vou fazer, cara. Eu vou botar dois circuitos de iluminação, um para fora e um para dentro, tá? Dois circuitos de iluminação. Podia ser também um circuito de iluminação que pega a sala e cozinha. Sala e cozinha, lá, e o corredor, e o outro que pega os dormitórios, e mais um terceiro que pega a iluminação externa. Então junta tudo em dois circuitos só, né? Distribui em dois circuitos. Casa é pequena. Aquele quadro é pequeno, não vai. Casa é pequena. Nós vamos tirar até a medida da casa depois para ver como é que ela é. Tá certo? Então, ó, basicamente seria isso aqui: cabo de 1,5 para iluminação, cara. Ó, nem sei cálculo. Ele tá fazendo engenharia elétrica, né? O negócio dele é fazer cálculo, ficar seguindo normas. Eu não sou contra isso aqui. Só que eu quero que você está seguindo nosso canal, muitos de vocês aí é prático, né, cara? Então tem coisa que não adianta complicar, não adianta ficar fazendo muita continha ali e depois não sabe fazer a instalação correta, né? O mais importante... No fim, faz conta e vai dar a mesma coisa que na prática, né? Faz um monte de conta para chegar no cabo de 1,5 para iluminação, com sobra. Cabo 2,5 para tomada de uso geral, aqui é 220 volts, não é 127, tá? Sim. 127 aumenta a corrente, né, cara? Sim. Certo? Tá certo? Olha só, pessoal. Então é isso aí. Então esse, o chuveiro, cabo de 6 milímetros, né? Ar-condicionado, cabo de 2,5, disjuntor de 16 amperes, disjuntor de chuveiro 32 amperes, para nossa rede de 220. Então não teria muito segredo aqui, mas ele vai fazer para vocês verem como é que fica, tá? Eu estou falando a minha opinião como eletricista, como técnico em eletrônica. E no fim a gente vai reparar ali que vai dar provavelmente a mesma coisa. E ele vai ver certinho. Questão de fator de demanda, todas essas coisas a gente vai ver na hora do projeto, mas provavelmente vai ficar muito parecido com a prática aqui que eles vão fazer, né? Então, pessoal, acompanhou essa série com a gente até aqui, se chegou até esse ponto aqui. Agora, na sequência, para você dar continuidade e encerrar esse trabalho, você vai então no canal Ligando os Fios do Gustavo aqui, né? Vou deixar ali no link da descrição ali, né? Vai estar tudo na descrição, tudo certinho. Se você tiver dúvida, é só perguntar nos comentários. E também não esqueça, pessoal, de se inscrever no canal dele, dar uma força para ele aqui, tá começando agora. Ou pode acessar lá o meu blog, né? Ligandoosfios.com.br, certo? Tem bastante artigo lá também. Eu tô fazendo meio que artigo e vídeos. E aí, aproveitando aqui, fazer com o professor Jair, né? Essa parte meio prática aqui do canal. Pessoal, foi uma oportunidade boa para ele, porque ele estuda desde os 14 anos elétrica, mas ele estudou bastante, né? Tá com 21, vai fazer 21 anos agora, nos próximos dias, né? E está estudando para caramba, 14 anos para 21, dá 7 anos estudando, mas ele não teve muita vivência prática, né? Então é bom ele vir aqui dar uma olhada como é que é a tubulação na prática, que é o dia a dia que ele se encontra aí, né? Sim, eu tenho um pouquinho de experiência com um projeto, que eu trabalhei de projetos elétricos, né? Só que, como eu falei, a gente faz cálculos e normalmente em empresas de projetos, a gente nem faz cálculo, a gente tem tudo tabelado e essas partes que a gente vai ver ali, principalmente quase ninguém usa, né? Essas coisas de fazer realmente o projeto, calcular tudo pela norma, normalmente as pessoas não fazem, tá? Já... Que na realidade é casa grande, né? Casa de maior porte, uma coisa, um empreendimento comercial ou um empreendimento público, né? Um órgão federal, aí tem projeto, tem tudo. Agora, residencial realmente é mais complicado. Pessoal, é isso aqui que vocês viram, então, tranquilo? Obrigado pela atenção até agora, seguir nossos vídeos aqui. Não esqueça sempre, né, galera, dá uma força, então, para o nosso canal e principalmente para o canal do Gustavo aqui, Ligando os Fios. Aguardo o seu comentário lá nos vídeos dele. É isso aí, galera, um abraço, então, e até nossos próximos vídeos. Tchau, pessoal. É isso aí, muito obrigado, viu? Obrigado pela oportunidade, professor. Valeu, é isso aí.